Levado ao hospital às pressas em estado grave, a história de Francisco Chateaubriand Bandeira de Melo começa com uma traqueotomia de emergência. Inconsciente, mas ouvindo tudo a seu redor, queria levantar e falar a todos que estava vivo. Porém, seus esforços eram inúteis, e então a nostalgia de seus passos até ali invadiu seu consciente. Quando ainda era garoto, Assis Chateaubriand sofria muito com sua timidez, e principalmente com sua gagueira que muitas das vezes o impedia de falar por vergonha. Era diferente de seus irmãos e dos outros meninos de sua idade. Não brincava, não se divertia, ficava apenas na barra do vestido de sua mãe. Morando com seus avós maternos em Timbaúba, começou a ter uma vida diferente da que tinha na cidade. No campo, se sentia feliz e pronto para superar aquilo que o impedia de ser normal como as outras crianças. Chateau começou a ir para o meio do mato e a falar sozinho, falar até cansar, até secar a saliva, mas sozinho. Foi assim que o menino conseguiu superar a gagueira, sentindo um garoto normal. A estreia no jornalismo aconteceu aos 15 anos, após ser alfabetizado concretamente com 12 anos. O menino se interessava por livros e lia todos os folhetins que os jornais publicavam. Começou escrevendo para o Jornal Pequeno e para o veterano Diário de Pernambuco. Foi ali que o sonho de se tornar jornalista começou a ser concretizado. E começou uma jornada para se tornar um dos homens mais poderosos do Brasil. Ali deitado, em coma e inútil, o homem só conseguiu enxergar suas forças se esvaindo. E então, a sua cabeça parou e o seu consciente lhe confirmou. Sua hora finalmente tinha chegado. Será? Caminhando pelos corredores da Faculdade de Direito, que ele havia deixado vários meses antes, ao terminar o curso, Chateaubriand viu um pequeno edital que tinha sido pregado no quadro de avisos no dia anterior. Viu ali a oportunidade de se tornar professor de Filosofia do Direito e Direito Romano. Descrente com o jornalismo, Chateau abandona as redações de vez e, graças à influência de Alberto, associou-se a um escritório de advocacia local. A vida parecia caminhar muito bem para Chateau, agora noivo de uma bela moça, Polly, elegante e culta. Ele só não contava com a proposta de voltar ao Rio de Janeiro, ganhando nada menos que 20 contos de réis mensais, durante sua permanência. Era hora de contar para a noiva o acontecido. Ela, sem muitos rodeios, pôs fim a tudo ali mesmo, em sua casa. Entrou silenciosamente e trancou-se no quarto, que por longos anos seria sua clausura. Polly só voltaria a pôr os pés na rua em 1926, 10 anos depois.
Entrei na Universidade de Direito, me formei. Não exerci a profissão. Recebi um convite de Edmundo Bittencourt, do Correio da Manhã, para ir à Alemanha entrevistar os vencidos da Primeira Guerra Mundial. Entretanto, fui insultado por Pedro da Costa Rego e retornei ao Brasil. Comecei a exercer advocacia, mas com o sonho de abrir meu próprio jornal. Depois de muitos acontecimentos, comprei de Toledo Lopes o diário O Jornal. Meu jornal fez muito sucesso. Um dos motivos era a presença de anúncios publicitários. O presidente Arthur Bernardes sempre foi um grande desafeto para mim, e um fato que marcou bem isso foi quando ele comprou ações em meu nome. Além disso, minha lista de acionistas tinha sido roubada. Uma assembleia foi convocada. Assim pude finalizar minha compra do jornal Diário da Noite. Chateau termina seu relacionamento com a francesa Jeanne Paulette Allard e se casa com Maria Henriqueta Barroso do Amaral. Os dois se mudaram para um casarão no Rio de Janeiro. Chateau, o que é isso? Que fique uma coisa bem clara. Cada um usa a sua toalha. Branquinha, como era conhecida sua esposa, logo acha estranho suas atitudes. Chateau, o que é isso? Oxe, Branquinha, isso daqui serve pra eu pôr na cabeça e não roncar à noite. Você nunca viu isso, não? O que é esse monte de papel aqui? Oxe, Branquinha, isso daqui vai ser o meu trabalho que eu vou fazer da escritura do próximo livro. Eu vou escrever um livro daquele imbecil, daquele perverso, imoral tal de Bernardo. Eu quero ver censura me pegar. Nossa, que revista linda. Qual, meu amor? Essa daqui, ó. O Cruzeiro? Essa revista é minha, mulher. E vou lhe contar uma coisa, tu não conte pra ninguém. Logo irei comprar o Diário de São Paulo. Mas não conte isso, mas nem pra tua mãe. Vice? E como você vai conseguir isso, meu amor? Você não tem dinheiro? Mas quem precisa de dinheiro? Pra quem tem prestígio? Getúlio Vargas vai financiar, aquele ministro vai lhe financiar todo esse trabalho. E quando eu comprar, logo darei de capa a entrevista daquele aviador, Santos Dumont. Tu imagina como será? Thank you.
nessa época que, casualmente, nasceu o nome pelo qual a rede de comunicações seria conhecida ao longo das décadas seguintes. Chateau construiu um verdadeiro império. Os diários associados, dezenas de jornais, que no auge chegou ao número 100, emissoras de rádio e TV, revistas e agência telegráfica. Prevendo que teria problemas com a censura, deu ordens para que os jornais e a revista mantivessem uma postura neutra e imparcial diante do governo, apenas noticiando atos. Escreveu a convocação da Constituinte como uma das mais instantes, se não a mais instante necessidade nacional. Com o Diário de São Paulo, a coisa foi mais grave. Chateau recorre ao banqueiro Clemente Faria, que aconselha agir como um bom capitalista. Vender? Mas como é que tu quer que eu venda um jornal? Tu seria capaz de vender um filho deficitário? Por mais a mais, meus jornais são minha gazua. O que está acontecendo, Chateau? Você não liga para seus filhos, você não liga para mim. Mais do que eu ligo para você? Assim não dá! A censura sobre os seus jornais era quase total. Senhor Francisco Assis Chateaubriand Bandeira de Melo, o senhor está preso. Eu vou ligar pro Lima.
Olá, Ingo. Boa tarde. Tenho uma grande aventura para te propor. Eu quero trazer a rádio para o nosso país. Sim, eu sei que vai dar muito certo. E só com a ajuda de vocês associados nós vamos conseguir. O que você acha de levar para São Paulo? Sei que passamos por um momento difícil, mas... Já sei. Tenho uma ótima ideia. Vamos levar a rádio para o Rio de Janeiro. Um sonho que virou realidade. Um grande avanço na comunicação. Com a presença ilustre de seu inventor, Guglielmo Marconi, que eu declaro inaugurado a rádio PRG3. Super Rádio Tupi, o cacique do ar. PRG3, Super Rádio Tupi. Caro amigo Joaquim, tenho uma ótima proposta para os nossos ramos dar certo no nosso país. Tanto no seu cassino, quanto na minha rádio. Como seria? Podemos contratar os melhores artistas desse país e do mundo. E assim dividiríamos cachê. Assim eles apresentariam na minha rádio e no seu cassino, tornando um grande sucesso no nosso país. Tenho certeza que vai fazer muito sucesso. Sim, concordo. Então, negócio fechado. Assis Chateaubriand fez parceria com os cassinos de mais sucesso no país na época, no qual ele beneficiou recebendo em seu rádio os artistas de maior destaque, como Carmen Miranda, Dorival Caymmi e Dalva de Oliveira, considerada rainha do rádio. Ele tinha vários sonhos e objetivos para alcançar. Um deles foi a criação do Museu de Arte de São Paulo. Foi até a Europa em busca de obras de arte para o museu. Quando voltou ao Brasil, já estava com as obras de arte para o MASP. O outro sonho de Chateau era implantar no Brasil a quarta estação da televisão do mundo, sem pensar nas consequências e disposto a se responsabilizar. Mandou contrabandear 200 aparelhos de televisão. 22 receptores foram instalados em pontos estratégicos. No dia 18 de setembro de 1950, ocorreu a primeira transmissão ao vivo, diretamente do estúdio da TV PRF3. TV Tupi. A inauguração iria começar às 5 horas da tarde, mas a transmissão da cerimônia de bênçãos e batismo das câmeras e dos estúdios acabou sendo adiada para as 7 da noite. Convidei políticos, empresários, artistas, entre eles David Sarnoff, presidente da RCA, Victor, NBC. A primeira parte do programa ocorreu conforme planejado. A primeira fala foi de David Sarnoff. A televisão dá asas à imaginação e eu prevejo o dia em que ela nos permitirá percorrer com os olhos por toda a terra, de cidade em cidade, de nação em nação. No cocoruto do Banco do Estado, foi instalada a antena que ia levar pioneiramente aos lares paulistas, o mais subversivo de todos os veículos de comunicação do século, a televisão. Walter Forte esperava a luz vermelha da câmera para pronunciar em breve uma mensagem. Está no ar a PRF3, TV Tupi de São Paulo. A primeira estação de televisão da América Latina. Para o desespero de todos, uma das câmeras não funcionava. Se uma não funcionasse, nenhuma outra funciona. Fiquei furioso com essa situação. Tive que fazer discursos e mais discursos até que solucionasse o problema. Uma hora e meia de atraso, finalmente foi transmitido um programa correto, do começo ao fim. Improvisado e impecável. Foi um Deus nos acuda. Mas finalmente me senti realizado.
Francisco de Assis Chateaubriand Bandeira de Melo, mais conhecido como Chateau, era criativo, obsessivo, egocêntrico, instável, descontrolado, além de ser um grande influenciador de sua época e obstinado a conquistar os seus desejos. Teve feitos notáveis em sua vida, porém, o único objetivo que não havia conquistado era de conhecer a Rainha Elizabeth do Reino Unido. Em tudo o que fez, sempre teve motivos e segundas intenções, como, por exemplo, apoiar o governador de Minas Gerais, Juscelino Kubitschek, a candidato presidencial, mesmo sendo um apoio muito peculiar pelo fato de ridicularizar a proposta de mudar a capital do país para o Centro-Oeste. JK se tornou presidente do Brasil e adquiriu dívida com Chateau, para quem prometeu a Embaixada de Londres, apesar de todos não verem com bons olhos essa nomeação. Com o tempo, Juscelino tinha a esperança de que Chateau tivesse se esquecido da promessa de ser embaixador. Mas não, ele não tinha. Mesmo com todos os problemas que ele próprio causava, com suas oposições, uma queixa-crime no Supremo Tribunal Federal por calúnia, injúria, difamação, extorsão movida pelo industrial José Hermínio de Moraes e sua renúncia ao Senado que se arrastou por meses, em 1957, Chateau foi nomeado embaixador. Ele deixou sempre explícito que não se importava com os transtornos que causou e muito menos com o aparelho. Apenas se importou com seus interesses. Chegou a fazer publicidade pessoal em sua posse e exalou excentricidade na entrega de sua credencial, que durou o dobro dos 8 minutos rigorosos previstos no protocolo. O sonho de conhecer a rainha tinha sido alcançado. Deixou comprovado que tudo o que fez para se tornar embaixador era mais um capricho. Thank you.